Espanha, eu sei. Vamos agora para Madrid, apanhar o nosso voo. Para de onde? Para o México. Vamos para o México. Onde baba que lá vem rouge, ao ir puta madre cojones. Morritos. Morritos. Estás a fazer? Estás ao arco-íris? Está-me a meter nojo, está a passar aqui. Que é? Vou ser cancelado por causa disso, queres ver? Vou ser cancelado por causa disso. O que esta passadeira vos faz? Não consigo seguir. Voltas a dizer que não gosto de sexo, tu lá vejo assim um morro na tromba. Chegamos ao aeroporto de Madrid. Vamos agora esperar até às 3h30, que é quando o nosso avião arranca para Cancún. E no entanto, vamos, e já tivemos a comentar isto, vamos sem marcar hotel. Temos de marcar hotel agora. Vê isso no teu. Vê isso no teu social web para... Eu vou pensar nas aqui um sítio para fumar, eu e o Diogo. Diogo, queres fumar? Então vou ver isso sozinha. Ah, não fumo. Desculpa. Eu quero fumar, faz-me companhia ao menos. Preciso ir fumar um cigarrito. Um aeroporto destes, pá, nem McDonald's tem, ainda bem. Mas é só uma parte. E vamos lá para Cancún. 10 horas, é pouco tempo, está quase já. Ladies and gentlemen, falta muito. On behalf of IberiaJet, the captain mais que 10 horas. Would like to welcome you aboard. Please fasten your seat belt and put the back of your seat in its upright position. Estamos todos ansiosos. Okay. Estamos ansiosos. Okay. Para mandar vir umas cubas, já para adormecer, não é? Diogo. Eu quero umas cubas também. Vamos querer os três. Vamos ver umas cubinhas. Só que lá está, até esta merda arrancar. Vamos esperar mais, para mais meia hora só para mandar vir cubas. Para mandar vir cubas? Faltam 5 horas ainda, 5 horas não, 6. São 6 horas que faltam. 5 horas e 56 minutos, já faltou mais. Vamos adiantar aqui o processo, não é, mano? Olha aí, bebe devagar. Devia ter mais pomada. Second round. Desta vez, cortesia aqui do nosso amigo Diogo Miranda. A gente pediu aquela Jack and Coke, mas opá, 5% de álcool não é nada, pois não, amor? Não. O que é que tu achas? Diz-me. Eu achei que não foi o suficiente. Tu que és, tipo, já tens um... Não digas isso. Ok. Não digas isso. Pronto, está bem. Nós somos os únicos bêbados deste avião, tipo, deixa. Se disse a alegria com que eu e o Diogo fomos buscar isto. Eu imagino que sim. Nós amigos garrafinhas. Falta aqui para o nosso amigo Diogo. É, calma, Diogo, está aqui para ti, olha. Eu não sou como o Numeiro, que não deixa de ver os seus cameramans. O que acho bem e respeito a cena dele, obviamente. Os meus podem ver, não é, Diogo? Podem ver. Tu podes beber, bebes, até um certo ponto, desde que sejas profissional. É como o meu amigo Nuno Clá me diz, eu posso ser muito maluco, mas sou muito profissional do que faço. Ficamos com duas Coca-Colas, já só precisamos de comprar mais whisky. É só mais whisky. Vês? Fica mais barato, estás a ver? Ainda por cima é a minha vez de pagar. Fica mais barato. Também foda-se. Puta que pariu, eu tenho pena de mim, vai vos foder, foda-se. Pronto. Ai. Cá puta para ser remédio das bichas, filho. Que puta, mano. Mata tudo aqui dentro. Foi demais. Não ouvi. Faltam 4 horas. Acho eu, digo eu, é? Já, 3 horas e 57. 3 horas e 57 para a gente chegar. Já vamos a mais de meio. É
Fiquei mais uma puta, vira-se o Diogo assim, ai não sei o que é, precisamos de gelo. Sabes quem é que precisa de gelo? Os paneleiros que levam no cu. O Diogo bebe isso sem cola. E que seja o que Deus quiser. Portanto, é o que é, meus meninos. Deixa a pessoa passar. Ah, excusez-moi. Let's go. Olá, madrinha. A few moments later. Chegámos. Chegámos ao hotel, cansados, brotos, arrebentados. Vamos agora para a nossa vila, vamos conhecer aquilo, mas só no próximo vídeo é que vos vou mostrar o recinto. Portanto, vamos nos descansar, vamos comer qualquer coisinha e vou ver um pouco mais a vila se calhar. Mas de resto vamos amanhã, temos de descansar. Portanto, obrigado, sejam ligados, hábitos dos dias e subscrevam.